Olá, amigos do canal Júnior Belchior. Hoje eu vim com um programa que me parece que vai arrebentar a boca do balão. Me parece que vai arrebentar a boca do balão esse programa. Eu não conhecia esse programa, quer dizer, esse não. Já conhecia outros que faziam coisa parecida, mas que não faziam o que esse faz, né? Aí é que está a diferença. Que programa é esse? Já estamos oriçados para saber. Vou dizer agora. É o Headphone Equalizer, né? Eu estou tentando pegar ele enquanto estou gravando aqui com vocês, enquanto vou fazer a edição desse vídeo. Eu estou tentando, não vou prometer, a versão premium dele. Eu estou tentando, não está fácil conseguir, mas eu estou tentando. Se não conseguir, vou deixar ele na versão normal, porque não adianta eu colocar um título com uma coisa e oferecer outra. Isso aí a gente não faz aqui no canal, tá certo? Mas de todo modo, ele mesmo na versão grátis, ele é excelente, todo mundo deve ter. E o que é que esse Headphone Player Equalizer, né? Ele tem o player no meio? Talvez tenha, depois eu vou ver. Mas Headphones Equalizer, né? Faz. Bom, agora é que vem um negócio sério, né? O que ele faz mesmo, porque realmente ele faz coisas que você vai ficar impressionado quando você baixar ele. Como eu fiquei. E olha que eu tenho um tempozinho nisso, né? Equalizações para cada tipo de música. No headphone, você no headphone, né, ou nos fones normal, né, você terá dentro do programa, porque às vezes a pessoa vai escutando a sua música, né, seu vídeo no YouTube, pode me escutar aí, né, também, botar um headphonezinho, me escutar e ver, né, ou a sua TV digital no seu smartphone, que hoje também tem smartphones que são munidos de TV, né. Às vezes você não quer incomodar o vizinho e bota o headphonezinho. Mas a gente pensa que ouvir uma música, ouvir uma televisão, ou um youtuber como eu, aliás, eu não sou youtuber, eu sou só um enxerido do YouTube, é diferente. Que é tudo a mesma coisa, mas não é. E ele, para cada tipo de música, por exemplo, você ouvir um sertanejo, não é igual você ouvir um rock. A equalização é diferente. E ele já tem as equalizações prontas para você optar dentro da música que você está, logicamente, ouvindo. Logicamente que tem uma equalização padrão que cabe para todo tipo de música e tal, não vai fazer, né? Mas também você não vai ter aquela qualidade total, né, de que se você tivesse mudado na equalização para aquele tipo de música que você está ouvindo. Você logicamente sabe. Não é a mesma coisa estar ouvindo um gospel, né, ou uma música romântica. Não é igual ouvir um Roberto Carlos e ouvir um Metallica. Não pode ser igual. A equalização não é a mesma, né? Roberto Carlos canta uma música lenta, romântica, né, e o Metallica bota para moer, né? Então a metaleira é pesada. Então não é igual. Vocês têm que colocar uma equalização conforme o tipo da música que você está ouvindo, né? E o que mais? Ele pega, por exemplo, a marca do seu fone ou do seu headphone, tem lá já no programa, no Headphone Equalizer, e você vai escolher qual é a marca e qual é o modelo do headphone que você está usando para que melhor seja a sua utilização. Isso é impressionante, eu fiquei impressionado com isso. Eu não tenho muitos headphones, eu tenho só um, que é um headphone que eu comprei, né, há algum tempo. Não uso muito, mas usei para testar aqui esse negócio. Botei lá, né, é um da Sony, não, Sony não, da Philips. Botei lá, acho que é da Philips. Aí botei, aqueles grandes, igual o Galvão Bueno, né, botei lá, pá. E aí fui procurar o meu, né. Botei Philips, botei o modelo, pá. É diferente. A gente pensa que não é, mas é diferente. É diferente. Por que? Eu não sei. Provavelmente as configurações do programa, né? E aí mexe e tudo altera, fica melhor de ouvir. Excelente. Excelente. Ele tem uma calibração manual e automática, né? Você pode, por exemplo, colocar
uma música, um rock, já tem lá a calibração para rock, mas você pode querer, vamos dizer assim, mexer em alguma coisinha. Aí ele dá a liberdade de você mexer alguma coisinha lá para ajustar ainda melhor, né, aquelas pessoas que entendem verdadeiramente de música, para chegar ao ápice da qualidade. Então você tem essa opção de mexer manualmente na equalização também. Não é só aquela equalização já pré-configurada de pagode, samba, romântico, sertanejo, rock, gospel. Não, você pode também equalizar a sua maneira, né? Mas eu sempre digo que para quem não sabe, é melhor deixar como está. Agora para quem manja do negócio, aí mexe à vontade, mexe, remexe e assim vai, né? Ele tem uma maior apuração de graves, né? Se você quiser, você aumenta os graves dele, né? Você deixando assim os graves numa nitidez maior, vamos dizer assim. Eu não entendo muito de música, mas é isso. É uma nitidez maior, né? Você vai ter dos graves. Ele tem lá essa opção. Você acha que aperta lá no botãozinho na sua tela, pá, ele já. Para quem também gosta de um grave, né? Quem gosta de um grave, aí pega realmente isso aí, né? É o famoso reforço de grave, né? Eu li aqui agora, reforço de grave. Tem esse reforço de grave nesse equalizador, nesse headphone equalizer, né? Por que não tem o reforço de agudo, aí eu não sei. Aí é por causa desculpa a minha ignorância no ramo, né? Eu entendo de programa, não entendo de música, né? Aí ficou complicado para mim. Mas é muito bom, eu testei. Testei ouvindo rádio também. Mudou muita coisa, muda. Você tem outra sensação, é outra experiência. Eu aconselho você a baixar e a utilizar esse programa. Tá certo? Já deu tempo, já demoramos, falamos dele, né? Já 7 minutos já, é o bastante para apresentar um programa. Vou deixar imagens, né? Se é que já não deixei, como faço. E pedir, logicamente, a sua inscrição no canal, o seu joinha, tá certo? Estamos chegando perto dos 1000 inscritos, e nos 1000 inscritos iremos formar um grupo lá no Telegram para que possamos então abrir diálogo direto, né? Vamos dizer assim. Então um forte abraço, fiquem todos com Deus e amanhã tem outro vídeo.